Na conferência de ontem, falamos de muitos assuntos que provavelmente eram bastante novos para muitos de vocês. Entre esses assuntos, falamos do choque entre as ideologias do mundo. De um lado, a liderança do catolicismo romano, e de outro, a liderança daqueles que aguardam a volta do Senhor e guardam os mandamentos de Deus. Em Mateus 24, 3 a 4, está escrito: Estando ele sentado no Monte das Oliveiras, os discípulos se aproximaram dele, dizendo: Diz-nos, quando sucederão estas coisas e que sinal haverá da tua vinda e do final dos séculos? Respondendo Jesus, lhes disse: Vede que ninguém vos engane. Este é um texto muito triste. O engano vai ser a ordem do dia. E o outro problema é que também os escolhidos podem ser enganados. Assim que esta é uma teia muito intricada que Satanás colocou sobre este planeta. Apocalipse 16, 13 diz: E vi sair da boca do dragão e da boca da besta e da boca do falso profeta três espíritos imundos, à semelhança de rãs. Já falamos sobre isto numa conferência prévia, pois são espíritos de demônios que fazem sinais. E eles vão aos reis da terra em todo o mundo para reuni-los para a batalha daquele grande dia do Deus Todo-Poderoso. Forças demoníacas operam entre os homens para enganá-los. E a única salvaguarda que temos contra tudo isso se encontra na palavra de Deus. Mateus 24, 24. Porque se levantarão falsos Cristos e falsos profetas, e farão grandes sinais e prodígios, de maneira que enganarão, se fosse possível, até mesmo os escolhidos. Assim que os sinais e milagres vão ser a ordem do dia. E como podemos prevenir para que não sejamos enganados como os outros? Quem são os escolhidos? Obviamente, eles são aqueles que obedecem a palavra de Deus como seu fundamento e fortaleza. Ontem falamos sobre a profecia dos 2.300 dias e vimos que Satanás odeia a primeira parte desta profecia e que ele odeia a parte final desta profecia com a mesma intensidade, porque ele viu que o final desta profecia revela um povo que representará Jesus Cristo e sua justiça. E vimos como Roma fez um desafio. Eu estou contente de saber que o desafio permanece em seu site da internet. E vocês podem lê-lo diretamente, se desejarem. A maioria dos cristãos supõe que o domingo é o dia de adoração que a igreja aprova. A igreja católica romana protesta que ela transferiu a adoração cristã do dia de sábado bíblico para o domingo, e que tratar de argumentar que a mudança aconteceu na Bíblia é algo desonesto e uma negação da autoridade católica. Se o protestantismo quisesse basear seus ensinamentos apenas na Bíblia, Teria que adorar no sábado. Mas o que está desafiando a Igreja Católica Romana? Está desafiando pessoas ou está desafiando a Palavra de Deus? Sim, está desafiando a Palavra de Deus. E nós estamos presos no meio desta batalha. Isto é tudo. E vocês se lembram que o jornal Sentinela Católico tem esse artigo que diz: as pessoas que pensam que as Escrituras tinham que ser a única autoridade tinham que, logicamente, Tornar-se adventistas do sétimo dia e tinham que guardar o sábado como dia sagrado. E com certeza este artigo do site da internet Mary Online, no qual o editor diz: ou a Igreja Católica está certa, ou os adventistas do sétimo dia estão certos. Não pode haver outra escolha. Esta foi uma afirmação assombrosa. Que afirmação incrível, quase inacreditável. E se uma pessoa não escolhe nenhuma destas duas opções, então a doutrina completa da sola escritura, isto é, basear-se apenas na Bíblia, entra em colapso. Muito bem, qual é o assunto da briga? A veracidade da palavra de Deus. E resulta que a Bíblia predisse que um grupo de pessoas chegaria ao final dos tempos e falaria pela Bíblia, e somente pela Bíblia. Isto é, sola escritura. E falaria pelo Senhor. Assim como ele está descrito na Bíblia. E se uma pessoa não escolhe uma dessas duas opções, a doutrina da sola escritura entra em colapso. Agora, o que faz uma organização que não se baseia na Bíblia, isto é, na sola escritura, para se defender contra as falsas doutrinas? O que, é que sobra quando se tira a palavra? A tradição. E se ela não é suficiente para convencer as pessoas, do que se necessita? Necessita-se de sinais e de milagres. Necessita-se de acontecimentos que convençam as pessoas que esta é a verdade. Desde 1844 estamos vivendo no tempo do juízo. E a base do juízo, vocês se lembram, São Tiago 1,25, aquele que olha atentamente a perfeita lei da liberdade e persevera nela, não sendo um ouvinte esquecido, mas praticante da obra, este será bem-aventurado em tudo o que faz. E Santiago 2,12, assim falai e assim procedei. Como os que há vez de ser julgados pela lei da liberdade. Mas agora, há duas leis no mundo hoje em dia, dois grupos de leis. Um grupo de leis se encontra na Bíblia e o outro grupo de leis se encontra onde? Quem fez esse outro grupo de leis? O catolicismo romano. Isso é muito estranho. A Bíblia diz: se me amais, guardareis os meus mandamentos. Trata-se de uma disputa de autoridade. Que autoridade vamos aceitar? Obviamente, se você crê na sola Escritura. Você vai seguir a autoridade da Bíblia, que é a autoridade de Deus, de Jesus Cristo. Aqui está a paciência dos santos, os que guardam os mandamentos de Deus e a fé de Jesus. Assim que há este grupo no final dos tempos. Mas o que é o testemunho de Jesus? Você se lembra que nós estudamos este texto? Nós lemos o que é o espírito de profecia. Nós tivemos uma conferência sobre isto. Assim que as duas características que distinguem a igreja remanescente de Deus são: primeiro, guardam os mandamentos de Deus, segundo, tem o testemunho de Jesus, que é o Espírito de profecia. E o sábado, é claro, nos mandamentos de Deus, vai ter um papel crucial. Eu lhes dei os meus sábados para que servissem de sinal entre mim e eles, para que soubessem que eu sou o Senhor que os santifica. Assim que é preciso tomar uma decisão. E depois lemos Apocalipse 14, 9, a passagem que o terceiro anjo segue e proclama, dizendo em grande voz: Se alguém adora a besta e a sua imagem e recebe a marca em sua fronte ou em sua mão, ele também beberá do vinho da ira de Deus. E se uma pessoa começa a pensar como ele, a crer nele ou a simplesmente obedecê-lo, então essa pessoa o está adorando. E depois esta ira da qual falamos vai ser derramada. Assim que o vinho da ira de Deus será derramado. E haverá uma terrível consequência por causa desta ação. Mas nós já falamos de tudo isto. Assim que eu estou dando apenas um breve resumo antes de preparar o um marco para estas duas organizações. Estas duas ideologias que entram em conflito. O Papa tem o poder de mudar tempos, anular leis e dispensar todas estas coisas, ainda que sejam os preceitos de Cristo. Esta é uma de suas epístolas decretais. E, obviamente, se uma pessoa crer somente na Bíblia, na sola Escritura, essa pessoa dirá que isto é presunção, que não é bíblico. Mas é claro, a Igreja Católica alega que a mudança foi feita por seu intermédio e que este fato é uma marca de seu poder eclesiástico e autoridade em assuntos religiosos. Assim que dizem, fomos nós que mudamos. O domingo é nossa marca de autoridade. O conflito entre o sábado e o domingo é o ponto em questão. E, como já falamos, é o assunto do dia que coloca em dúvida a autoridade de Deus. Ou é a Bíblia somente, só a Escritura ou as palavras de outro sistema, isto é, o catolicismo. A igreja é superior à Bíblia, dizem eles. Assim que o ataque é contra Deus e contra a sua palavra. E não temos que ver esse ataque como um ataque pessoal. E a quem o diabo odeia mais do que todos no universo? A Cristo. Este é um ataque contra Jesus Cristo e contra ninguém mais. É um ataque violento e total contra ele. E esta transferência da observância do sábado é a prova disto. Assim que vamos dar uma olhada na definição de verdade, a lei é a verdade. Salmo 119, 142. Tua justiça é justiça eterna e tua lei é a verdade. Ok, Salmo 119, 151. Tu estás próximo, ó Senhor, e todos os teus mandamentos são verdade. E a palavra é verdade. João 17, 17. Santificai-os na tua verdade, a tua palavra é a verdade. E aqui vem a outra definição. E depois, Jesus é a verdade. João 14, 6. Jesus lhe disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Esta é a doutrina bíblica. E não podemos fazer algo para comprometê-la. Se a pessoa crê somente na sola Escritura, na Bíblia apenas, não pode deixar que isto seja comprometido. Mas o que fala o catecismo jesuíta, que é o representante do outro lado da polêmica? Pergunta: e se as Escrituras ordenarem uma coisa e o Papa uma coisa contrária a esta? Resposta: as sagradas Escrituras devem ser postas de lado. Assim, temos dois grupos de normas no mundo. Quem é o Papa? Ele é o Vigário de Cristo, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. E há somente uma tribuna de juiz que pertence a Deus e ao Papa. Bem, eu lamento dizer que este não é o meu Deus, porque o meu Deus disse: Eu não mudo. Jesus Cristo, o mesmo, ontem, hoje e para sempre. E eu não vou mudar. Ele definitivamente não vai permitir que o seu vigário deixe as escrituras de lado. Será que ele permitiria isso? Eu tenho as minhas dúvidas. E quer gostemos ou não, o mundo inteiro se encontra de um lado ou do outro desta polêmica. Agora, vocês se lembram de que Maria é a mediatrix, a mediadora no catolicismo? Em 1854, o Papa declarou que Maria era imaculada. Em 1951, o Papa Pio XII definiu. E recomendou a doutrina da Assunção Corporal de Maria. E a doutrina basicamente diz que o pecador que se aventura a ir diretamente a Cristo chega com temor e apreensão de sua ira. Deixem que somente utilize a mediação da Virgem com seu filho. E tudo o que ela tem que fazer é mostrar àquele filho os peitos que lhe deram de mamar. E sua ira será imediatamente apaziguada. Esta é uma afirmação terrível que se originou no catolicismo. E estas são as afirmações feitas pelos santos católicos romanos. Aquele que não tem acesso a Maria cai e está perdido. Maria é chamada de a porta para o céu. Jesus disse: Eu sou a porta. E aqui eles dizem que Maria é a porta, porque ninguém pode entrar nesse reino bendito sem passar por meio dela. Agora, por acaso, Jesus não disse o oposto disso? A via de salvação está aberta somente aos que passam por meio de Maria. A salvação de qualquer pessoa depende do fato de esta pessoa ter recebido o favor e a proteção de Maria. Aquele que está protegido por Maria será salvo. O que não está protegido se perderá. A nossa salvação depende de ti. Deus não nos salvará sem a intercessão de Maria. Mas a Bíblia diz que só há um intercessor entre Deus o e o homem, Jesus Cristo, o homem. Isso não está correto? Assim que as duas ideologias não estão de acordo. E estão colocando Jesus de lado no mundo, estão ridicularizando a Jesus. A palavra é ridicularizada. Cada aspecto da palavra, prestem atenção. O aspecto científico da palavra vem sendo ridicularizado no mundo hoje em dia? Sim ou não? Claro que sim. A evidência arqueológica da palavra está sendo ridicularizada no mundo hoje em dia? Claro que sim. E os aspectos históricos da palavra estão sendo ridicularizados? Sim. E os aspectos da salvação descritos na palavra estão sendo ridicularizados? Sim. Tudo está sendo ridicularizado. De fato, está cada vez mais difícil que alguém diga só a escritura, somente a Bíblia, sem que seja chamado de lunático. Não é isso mesmo? Se alguém diz eu creio que Deus criou o mundo em seis dias, ah, está louco. Não é isso que estão dizendo agora? Acreditem em mim, é isso mesmo. Jesus Cristo é claro e simples, mas Maria é um tema totalmente diferente. É interessante ver que ela tem todos esses martelos e essas coisas ao redor, todos esses símbolos maçônicos. Embora que na Virgem mais abençoada a igreja já tenha alcançado essa perfeição pela qual ela existe, sem mancha ou ruga, os fiéis ainda lutam para vencer o pecado e aumentar sua santidade. E é aí que eles voltam seus olhos para Maria. Nela, a Igreja já está totalmente santa. E esta não é uma fonte qualquer. Este é o Catecismo Oficial Católico Romano, artigo 829. E o artigo 971 fala sobre a devoção à Bendita Virgem. Todas as gerações me chamarão Bendita. A devoção da Igreja à Bendita Virgem é parte integrante da adoração cristã. A Igreja corretamente honra a Bendita Virgem com especial devoção. Desde os tempos mais antigos, a bendita Virgem foi honrada com o título de Mãe de Deus. E quais são os tempos mais antigos? Bem, se este é um documento cristão, não deveria dizer pelo menos desde a era cristã? Sim ou não? Oh, não. Isto vem dos tempos mais antigos. Assim que a quem eles estão verdadeiramente honrando? A Isis? Ou Diana? Como queiram vocês chamá-la? E para a proteção de Maria vão os fiéis, recorrem a ela em todos os seus perigos e necessidades. Assim que as pessoas vão a Maria, esta devoção muito especial se diferencia da maneira essencial da adoração que se dá à Palavra encarnada e igualmente ao Pai e ao Espírito Santo, e alimenta grandemente esta adoração. As festas litúrgicas dedicadas à Mãe de Deus e à Oração Mariana, como o Rosário, que é a essência de todo o Evangelho, expressam esta devoção à Virgem Maria e eu não reescrevi isso eu escaneei do catecismo é exatamente o que o catecismo diz entretanto a mãe de Deus em glória, na glória que ela possui no corpo e na alma, no céu é a imagem e o começo da igreja eu cria que a igreja era o corpo de Cristo não é isso que a bíblia diz? a igreja como será aperfeiçoada no mundo vindouro da mesma maneira ela resplandece na terra até o dia em que o Senhor regressará um sinal de uma esperança certa e ânimo para o povo do Deus peregrino. Há duas esperanças. Assim que o Papa oficialmente honra Maria neste assunto, os protestantes dizem: Não adoro Maria, mas o que fazem eles? Eles obedecem o decreto papal. Assim que, a quem estão eles de fato obedecendo? A Jesus Cristo ou a sua divindade? Por todas as partes do mundo se heregem estátuas gigantescas de Maria. Meio milhão de peregrinos esperarão a Madonna, a Virgem, porque creem em seus milagres. E há santuários marianos por todo o mundo. Este aqui está na Áustria. E se vocês o visitarem, verão estas coisas: coisas que eles penduram por ali, muletas e outras coisas, de pessoas que supostamente foram curadas por Maria. Este pobre homem católico aqui acaba de fazer sua confissão neste santuário mariano. E aqui se diz: Maria ajudou. E dependendo de quantos pecados se tenha, há várias cruzes nesta igreja pequena. E a pessoa pega uma dessas cruzes e depois cumpre a sua penitência desta maneira. Assim que, se cometer um pecado pequeno, pega uma cruz pequena e caminha uma ou duas vezes ao redor da igreja. Se a pessoa cometer um pecado grande, pega uma cruz grande e caminha 15 vezes ao redor da igreja. Será que isso é bíblico? Claro que não. Mas o movimento mariano é incrivelmente forte. Este homem aqui é Maximilian Kolb. Ele é o fundador dos Cavaleiros da Imaculada. E o seu alvo, o alvo de seu sacerdócio, é levar avante a causa de Maria. Aqui há uma história fascinante sobre as visões de Maria e o que ela conseguiu. A mulher Eva desempenhou um papel decisivo na queda da humanidade por meio de sua desobediência a Deus. E por causa do desejo de se exaltar a si mesma, a mulher Maria desempenha um papel decisivo na salvação da humanidade por meio de sua obediência a Deus. Isso não coloca o evangelho de trás para frente? O Papa Paulo VI, em sua encíclica de 1967, Signum Magnum, identificou a Senhora de Fátima como a representação bíblica da mulher vestida com o sol. Bem, aqui onde o conflito começa. Maria diz em uma visão de Fátima: ela diz: Eu sou a Virgem do Apocalipse. Agora, este é um lado da polêmica. Mas nós vimos que a Virgem do Apocalipse é quem? A igreja. A igreja que guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus. E essas duas opiniões não podem estar certas ao mesmo tempo. Claro que não. Apocalipse 14, 6. Vi voar por meio do céu outro anjo que tinha o evangelho eterno para pregar aos moradores da terra, a toda a nação, tribo, língua e povo. Vai haver um povo que representará Jesus Cristo, dizendo em grande voz, temei a Deus e dai-lhe glória. Masculino, porque a hora do seu juízo chegou. E adorai aquele que fez os céus e a terra, o mar e as fontes das águas. Assim que esta organização diz, Deus é o Criador, a Igreja Católica diz, o Gênesis é sem sentido. E é oficial. A Igreja Católica oficialmente renunciou à interpretação literal da criação, colocando o Gênesis como algo totalmente sem sentido. Assim que o pensamento do Vaticano evolui. Aqui está a revista Time. O Papa dá sua bênção à seleção natural, apesar de dizer que a alma do homem ficará ainda além do alcance da ciência. Duas ideologias, uma que diz Deus e a outra que diz: isto não tem sentido. O que faz isto a palavra de Deus? Ele está dizendo a palavra de Deus está totalmente sem sentido. E vejam esta manchete: o Papa João Paulo II diz e a Bíblia não tinha razão. E isso diz o periódico Observatório Romano, que é o porta-voz oficial da Igreja Católica Romana. Ele diz que o darwinismo está correto e que a Bíblia não tem razão. Aqui, no jornal Elm Street Journal, eles têm uma entrevista com um jesuíta chamado Consul Magno, que gosta de dizer que o criacionismo é uma heresia protestante do século XIX. Isso não é interessante? Os pais da igreja eram suficientemente sábios para não interpretar a Bíblia dessa maneira, os jesuítas adquiriram seu primeiro telescópio depois que Galileu publicou suas descobertas extraordinárias de que Júpiter tinha quatro luas. Assim que a Igreja Católica Romana não crê nessas coisas. E então lhe perguntaram: Mas vocês não são criacionistas? Não, esta é uma heresia protestante do século XIX. Agora eu quero que vocês reflitam sobre isto. Entenderam o que quis dizer a citação? Quando nasceu o protestantismo? No século XVI, certo? Bem, e por que esta é uma heresia protestante do século XIX? E de quando até quando durou o século XIX? De 1800 até 1900, certo? E que data está mais ou menos na metade? 1844, mais ou menos. Não é verdade? E por que essa tinha que ser uma heresia protestante do século XIX? Esse é um Jesuíta que está falando. Eles sabem exatamente quem é que lhes traz problemas. E isso é interessante, o protestantismo. Bem, aqui vocês têm uma igreja protestante. Esta é uma igreja calvinista. E há um bonito símbolo do sol aqui. E ali um símbolo do sol sobre a janela. E aqui estão estas rochas petrificadas. E se diz, estas pedras têm 250 milhões de anos. Então, o protestantismo apoia oficialmente a criação ou apoia a evolução? Digam vocês, apoia a evolução. Cada sínodo principal de cada igreja protestante no mundo já oficialmente aceitou o relato da evolução dizendo que de alguma forma ele precisa ser incorporado ao relato bíblico. Assim que nós temos um problema. Até a igreja reformada holandesa oficialmente aceitou o evolucionismo. Bem, aqui estou eu na maior igreja protestante da Suíça. A denominação se chama de Evangelisch Kirche. Para os que entendem alemão. Vocês podem ver algumas belas placas aqui e outros quadros interessantes de pendurados na parede. E esse é o seu Criador. E agora, quem é ele? Este é Brahma, que respira para dentro. Agora, esta é uma história espantosa. Eles me convidaram para dar uma série de palestras sobre a evolução e a criação na Suíça. E eles alugaram esta sala, simplesmente porque era uma sala bela. Era apenas uma sala alugada da igreja. E eu ia falar sobre a evolução e sobre a criação. E então nós distribuímos convites. Todos foram convidados. E depois, no dia anterior ao início das conferências, o pastor desta igreja veio nos ver e perguntou: Bem, vocês sabem, até agora eu ainda não tinha pensado nisso, mas sobre o que vocês vão pregar? Vocês vão falar sobre a criação ou vão falar sobre a evolução? O que, é que vocês vão fazer? E eu, e eu lhe disse: Nós vamos mostrar que Deus é o Criador. E ele me disse: Bem, então acabou, desculpem, mas já não posso mais alugar esta sala, nós vamos cancelar o aluguel da sala. E eu disse: Bem, isso é muito interessante, porque nós temos um contrato e pagamos o aluguel desta sala de conferências, e nós já enviamos milhares de folhetos que custaram muito dinheiro. E se vocês agora vão cancelar a sala de conferências, bem, vocês agora vão ter problemas, porque vocês vão ter que nos reembolsar por todos esses gastos. E vão ter que arranjar um jeito de avisar a todos os que foram convidados para que eles vão a outro lugar que vai ser alugado. E isto é justo se vocês vão cancelar a sala, só por essa razão. Assim que eles começarem uma discussão e saia muita fumaça da cabeça deles. E eventualmente eles resolveram o problema. Eles disseram, muito bem, vocês podem ficar com a sala, vocês podem dar suas conferências, mas antes de cada conferência, vocês têm que anunciar que a organização a qual esta sala pertence, a Evangelis Kirch, oficialmente não acredita no relato da criação. Assim que eu falei, com muito prazer. E antes de cada conferência eu dizia, eu quero lhes avisar que a organização, a Evangelisch, oficialmente não acredita no relato do criacionismo. Depois de todas as conferências as pessoas disseram, mas por quê? E eu lhes dizia, bem, vocês vão ter que perguntar a eles, porque aqui está o seu criador, o Brahma que respira para dentro e o Brahma que respira para fora. Nós já falamos sobre as doutrinas não bíblicas de Roma: o batismo de crianças, a aspersão, o estado dos mortos e a imortalidade, as orações pelos mortos, a oração repetitiva, o perdão dos pecados, o inferno, um lugar ou estado no qual os demônios e os seres humanos que morrem inimizade contra Deus sofrem tormento eterno. Dicionário Católico, página 395. Por causa desta declaração, eu era teu. Teremos que considerar isso numa próxima conferência. E continuando as doutrinas não bíblicas, as indulgências, o fato de que uma pessoa pode comprar o perdão dos pecados, a missa, a omissão do cálice no Concílio de Constança, a adoração no domingo, o índex de livros proibidos pelo Papa Paulo VI em 1599. Por isso, o arcebispo Adolfo, em 1468, destruiu os estabelecimentos. Com as prensas de Gutenberg e Schoeffer, assim que que livros ainda estão proibidos? O Texto dos Receptos, o texto básico do qual foi traduzido o Novo Testamento, ainda é um livro proibido, porque exigem que se aceitem as versões deles. O preterismo, que é uma doutrina jesuíta que diz que o Anticristo está no passado, que ele era um rei grego pequeno e insignificante. O futurismo, que diz que o Anticristo virá no futuro. A alta crítica, que rejeita a Bíblia. Estas são todas as doutrinas católicas romanas e elas todas se originaram de Roma. A doutrina de Maria Imaculada em 1854, da Assunção de Maria em 1951 e todas essas afirmações terríveis que acompanham esta doutrina. Lucas 11, 27 e 28 diz: Enquanto ele dizia estas coisas, uma mulher dentre a multidão levantou a sua voz e disse: Bendito o ventre que te gerou e os seios que te amamentaram. Eles falaram isto a Jesus e ele disse: Antes disso, bem-aventurados os que ouvem a palavra de Deus e aguardam. Por que repreendeu Jesus? Porque aquilo que ela dizia era uma fábula babilônica. Era isso que ela estava dizendo. E Jesus disse: Não, a palavra de Deus, a obediência. Este é o critério e não um mito celestial. Os sacerdotes pagãos de Sibele, eles tinham um celibato. E lhes rapavam a cabeça, cortavam o cabelo ao redor do centro da cabeça, como se fazem hoje aos monges. E a comissão que eles recebiam era o poder de sacrificar para os vivos e os mortos. Será que alguém pode sacrificar a eles? Hebreus 10, 14 diz, porque com uma só oferenda aperfeiçoou para sempre os santificados. De modo que não há nenhuma doutrina bíblica sequer em toda a sua teologia. E como eles resolvem este problema? Vejam o que diz o teólogo Karl Hunner. Ele é atualmente o líder da Congregação para a Doutrina da Fé. Isso significa que ele é o cabeça da Inquisição neste momento. E ele diz que nós somos movidos de maneira mais rápida e eficaz por essas intervenções divinas, que nós chamamos de aparições, do que pelos ensinamentos abstratos dos teólogos informados ou do que pela hierarquia da igreja. Incrível, fascinante. Então, o que é que nos move? As aparições, elas nos guiam. E os ensinos dos teólogos? Esqueçamos-nos deles. Assim que se a pessoa não tem a Bíblia, ou se a Bíblia foi corrompida, bem, isso é tudo o que sobra. Isso é tudo o que sobra. E assim que ocorreram aparições marianas assombrosas no mundo. Estas são as aparições marianas que foram aprovadas pela Igreja Católica. Nossa Senhora de Guadalupe, em 1531, aprovada. Nossa Senhora de Guadalupe significa aquela que pisa na serpente. Isso não é interessante? Quem é que pisa na serpente? Jesus pisa na serpente. E depois esta aqui que é fascinante, porque a data é tão interessante 1846. Vocês sabem que eu me entusiasmo um pouco com essas datas. Em La Salette, na França, foi aprovada pela igreja e ela disse: Lúcifer foi solto no ano de 1864. Isso é interessante. Na verdade, ela disse que ele seria solto naquela data. Mais ou menos é o que ela disse. Lourdes, na França, em 1858, aprovada. Eu sou a Imaculada Conceição. Esta é uma mentira descarada. O único que foi sem pecado foi Jesus, ninguém mais. A Bíblia diz que ela era uma mulher debaixo da lei. Isso significa que ela estava debaixo da mesma condenação da lei, como qualquer outra pessoa. Ela era pecadora, mas o seu filho não era. E depois temos a Pomã, na França, 1871. Que também foi aprovada. Fátima, Portugal, em 1917, também foi aprovada. E ali Maria se chamou a si mesma de Rainha do Rosário. E estas três crianças, Lúcia, Francisco e Jacinta. Lúcia viveu para ver o cumprimento de todas as suas mensagens, como já uma senhora muito, muito velha. E depois a aparição na Bélgica, de 1932 a 1933, aprovada. Eu sou a mãe de Deus, a rainha do céu. Orem sempre. E ali temos o restabelecimento da deusa Isis. E depois temos Garabandal, na Espanha, em 1961. Akita, no Japão, em 1973, todas aprovadas pelo bispo local. E Medjugorje, na ex-Iugoslávia, em 1981. E até esta data, ela é a rainha da paz. Agora, estes são fenômenos interessantes. O livro O Trovão da Justiça, dos autores Ted e Maureen Flynn, diz... Fátima foi a aparição mais importante na primeira parte do século XX. E a aparição de Medjugorje está satisfazendo as necessidades espirituais desta geração. Interessante. Na última parte deste século, sua eminência, o cardeal Joseph Hatzinger, e vocês, a estas alturas, já sabem quem ele é. Ele falou no relatório de Hatzinger que um dos sinais de nossos tempos é que os anúncios das aparições marianas estão se multiplicando ao redor do mundo. Assim que se a pessoa não tem a Bíblia, é melhor que tenha outra coisa. E em 1950 o famoso arcebispo católico Fulton Sheen escreveu: Nós estamos vivendo nos dias do Apocalipse, os últimos dias da nossa era. As duas grandes forças do corpo místico de Cristo e do corpo místico do Anticristo estão começando a formar as linhas de guerra para a batalha catastrófica. Agora, nós vimos esta batalha ontem do nosso ponto de vista, do ponto de vista bíblico. Agora vamos considerar tudo isto do ponto de vista de quem? Do ponto de vista deles, dos católicos. Isto me parece justo. Porque a pessoa tem que escolher, certo? E nós temos livre arbítrio, certo? E nós vimos que há um relato bíblico do que vai suceder. A mulher de branco, ela guarda os mandamentos de Deus, ela tem o testemunho de Jesus e ela vai surgir depois de 1844. Ela vai ser organizada e ela vai se opor a tudo que sucede no mundo com a mensagem dos três anjos e com uma forte pregação. E nós estudamos isto ontem em grandes detalhes. Agora, o que diz esta organização da qual falamos ontem, a Igreja Adventista do Sétimo Dia? Quem eles falam que vai ser o Anticristo? o catolicismo, como disseram também os reformadores e quem apontavam como anticristo ao catolicismo, todos os reformadores disseram a mesma coisa, por quê? Porque o catolicismo mudou a palavra de Deus. Agora, quem vocês acham que os católicos pensam que é o anticristo? Obviamente, outra pessoa. Estão começando a formar suas linhas de guerra para a batalha catastrófica. Aqui vem uma batalha. Mas esta batalha é uma na qual nós estamos presos no meio. Em realidade, é uma batalha contra Jesus e Sua palavra. E se eu vejo isto, eu fico em paz, porque eu não tenho nada do que me preocupar. Agora lhes estou anunciando que este é o tempo da batalha decisiva. Foi isso que Maria disse. Nós dizemos, a Bíblia nos ensina por meio dos sinais que temos discutido que estamos chegando ao fim. Estamos chegando à linha de batalha. Mas Maria diz, bem, a suposta Maria diz exatamente a mesma coisa. Eu lhes estou anunciando que este é o tempo da batalha decisiva. E o Papa Leão teve uma visão de uma confrontação entre Deus e Satanás. E o Papa Leão compreendeu que Satanás teria mil anos para tentar destruir a igreja. Na visão, Satanás escolheu para si 100 anos do século XX. E isto é interessante. Ele está cheio de atividade furiosa, porque ele sabe que o seu tempo é curto. Agora, se vocês sabem alguma coisa sobre o ocultismo, quem dizem eles que Satanás é de fato? Quem dizem os ocultistas que é Satanás? O Senhor, Miguel, Jesus é Satanás. Assim que Cristo vai ter um conflito com a Igreja Católica para dizer isto, em outras palavras, no século XX. Bem, interessante. Muito obrigado, La Salette, França. Agora voltemos a 1896, aprovado. Lúcifer foi solto em 1864. Aqui está uma citação no livro O Trovão da Justiça, por Ted e Maureen Flynn. E, de fato, Malachi Martin escreveu o prefácio desse livro. Assim que ele não é simplesmente um livro qualquer. A Igreja Adventista foi organizada em 1863, com 3.500 membros. E com uma meia dúzia de associações locais e cerca de 30 obreiros ministeriais e um comitê de três pessoas no nível da Associação Geral. Incrível, isto é interessante, é um fato interessante. Agora vejamos o que La Salette, na França, diz sobre. Qual seria a polêmica? Isso seria interessante, não é mesmo? Bem, Maria diz, se meu povo não deseja se submeter, esta é a aparição de La Salette. se meu povo não deseja se submeter, eu vou ser forçada a soltar a mão do meu filho. Isto é tão pesado e me incomoda tanto que eu não mais posso deter a sua mão. Todo este tempo eu tenho sofrido pelo resto de vocês. Se vocês não desejam que meu filho os abandone, eu tenho que tomar sobre mim mesma a tarefa de orar por isto continuamente. Mas o resto de vocês pensa que isto é de pouca importância. Em vão vocês orarão e em vão vocês vão atuar. E vocês nunca vão poder me retribuir pelos sofrimentos que eu tenho tido pelo resto de vocês. E eu lhes dei seis dias para trabalhar e guardei o sétimo para mim mesma, mas ninguém quer me dar esse dia. É isso que incomoda tanto o braço do meu filho. Incrível? Qual é o assunto? O que é que a aparição de Salete disse que vai ser a polêmica? O sábado. Mas agora, que sábado? Se vocês estão do lado dos Adventistas do sétimo dia, qual é o sábado? O sétimo dia seria o sábado, segundo a Bíblia. Mas, se vocês estão do outro lado. O suposto lado de Maria. Que dia você pregaria então? Obviamente o domingo. Agora não é interessante que La Salette diz que Satanás foi solto agora? E que o assunto é o sábado? O que vocês pensam sobre isto? Será que é pura coincidência? O Papa Pio IX, em sua carta encíclica de 15 de agosto de 1854, disse: as doutrinas ou extravagâncias absurdas e errôneas em favor da liberdade de consciência são um dos erros mais pestilentos, uma das pestes que mais se deve temer no Estado. O mesmo Papa, em sua encíclica de 8 de dezembro de 1863, amaldiçoou aqueles que defendem a liberdade de consciência e de culto, como também a todos quantos asseveram que a Igreja não pode empregar a força. Bem, quem começou a fazer isso de maneira pública nesta data? Quando foi constituída a Igreja Adventista do Sétimo Dia? 1864. E como consequência de suas ações, estas cartas encíclicas começaram a ser escritas, sobre as quais nós falamos ontem. Os visionários católicos e suas previsões. Este é um tópico que necessitamos analisar em detalhes. Assim que agora estabelecemos o marco, as linhas de batalha foram formadas. Dois grupos foram formados: um grupo que tem por base os mandamentos de Deus e a palavra de Deus e a centralidade de Jesus Cristo, e o outro grupo que tem por base os sinais, as maravilhas, os milagres, os mandamentos da Igreja e as aparições como apoio. Porque não existe apoio bíblico para eles. E nós teremos que fazer a nossa escolha. Este é o livro o Trovão da Justiça. Fala sobre o milagre, o castigo. Ted Maureen Flynn. O prefácio é de Malachi Martin. Vamos ler este prefácio rapidamente. Ele é muito interessante. O Trovão da Justiça. Somente um cristão muito distraído e inconsciente terá evitado receber pelo menos uma débil impressão por causa do longo verão quente de 1993. Pois, por vários anos, tem havido uma progressão contínua de acontecimentos. No sentido mais amplo da palavra. E todos esses acontecimentos indicam que a humanidade, em seu conjunto, e a Santa Igreja Católica Romana, em particular, alcançaram um limiar fatídico, mais além do qual existe uma nova condição de acontecimentos humanos. Esta citação é interessante. Malachi Martin, professor da Universidade Pontifícia, alega haver sido um ex-jesuíta, mas ainda assim ele permanece totalmente católico romano. E não existe essa coisa de ex-jesuíta. Mas, contudo, ele permanece ali, com as visões, aparições, mensagens, predições, advertências interpretações, estátuas que choram, ídolos que sangram, mananciais milagrosos de água, cura espontânea, danças flutuantes do sol e eclipses da lua. Crianças pequenas que preveem o futuro, homens e mulheres não educados que instruem, os Papas e os Presidentes, viagens a nível nacional de publicidade por parte dos mensageiros com revelações especiais. E em tudo isto, uma ênfase óbvia por todos os lados sobre o papel especial da Bendita Virgem Maria de Nazaré, como Rainha do Céu, Mãe de todos os seres viventes e, como é de se esperar, como a Mediadora de todas as graças. Muito interessante. Mas esta exuberância vem contrastada de maneira séria com outro lado das matanças deste século. Porque este é um século que há testemunhado e segue testemunhando cenas de horror absoluto, os massacres industriais das guerras planejadas, nas quais literalmente milhões de homens, mulheres e crianças foram mortos. O extermínio, às vezes, pareceria, da noite para o dia, uma onda sempre mais crescente de infanticídio que já conta mais de um bilhão nos últimos 50 anos. Um número sempre maior de guerras, fratricídios, 245 até a data deste escrito, que seguem acontecendo. Ondas de tortura e perseguições por todos os cinco continentes. Um fluxo contínuo de desastres naturais, sem nenhum paralelo conhecido na história humana, assim como a conhecemos. O cenário neste mundo se estabelece sobre uma depressão econômica generalizada, com vistas ao claro surgimento de um governo mundial que já está visível em sua estrutura inicial, um governo mundial que é profissionalmente secular, tão perigoso para a liberdade humana que dá medo. E em seu perfil indistinto, se parece com o retrato do Big Brother de George Orwell, em seu cenário de 1984. A verdade e o erro se misturam. Assim que começando em 1973, um certo padre Gobbi começou a escrever discursos interiores, isto é, mensagens ditadas mas Deus não trabalha assim. Ele impressiona com o espírito e os profetas escreveram com suas próprias palavras. Mas esses ditados contam mais de 600 e foram publicados no livro Os Sacerdotes, os Filhos da Nossa Amada Senhora. E basicamente a mensagem diz: Sejam fiéis ao Papa, obediência total às suas ordens. Estejam prontos para lutar até o ponto de derramar sangue para se manterem unidos a ele e fiéis ao Evangelho. Será que o Padre Gobi foi reconhecido pelo Papa? Claro que sim. Aí está ele, o Papa João Paulo II e o Padre Igobe. E o que ele tem a dizer? Ele disse: 18 de setembro de 1988, temos um período de 10 anos, 10 anos decisivos. E nesse período de 10 anos se completará o tempo da grande tribulação que lhes foi previsto nas Sagradas Escrituras. E neste período de 10 anos, todos os segredos que eu revelei a alguns dos meus filhos acontecerão. Bem, 18 de setembro de 1988 até o dia 18 de setembro de 1998. Esse é o período de tempo que ele indicou. E até o mês de setembro de 1998, o Papado havia publicado cada encíclica que necessitaria, incluindo sua encíclica sobre o domingo, que foi publicada antes dessa data, incluindo sua carta apostólica ad tuendam fidem, que diz que os hereges têm que ser castigados. Se não estão de acordo com o ensinamento papal, tudo estava no seu lugar. Em outras palavras, o mundo está simplesmente esperando para que os eventos finais aconteçam. E um último dogma que será declarado é que Maria é a corredentrix, mediatrix, corredentora e mediadora. E isso significa que ela participa na nossa salvação. Um erudito comenta que o título advogado é quase unicamente utilizado para Maria e não para os santos e que é particularmente apropriado para Maria. Isso é interessante, porque a Bíblia diz que só há um homem que pode nos salvar. Temos um advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo, 1 João 2, 1. Será que aqui fala Maria? Não. Então, temos aqui outro problema bíblico. O cardeal Hatzinger supostamente escreveu a este profeta, dizendo que não há barreiras teológicas para a proclamação de um dogma como este. Assim que Maria representa o lado oposto, ela é a corredemptrix mediatrix, corredentora e mediadora de todas as graças e advogada para o povo de Deus. Isso degrada Jesus Cristo. Assim que de repente neste período de tempo há uma explosão incrível de atividade. Encontramos muitas, muitas observações dos assim chamados ovnis e encontramos acontecimentos raros que ocorrem, desenhos no campo, alguns deles falsos, alguns deles não têm explicação. Temos aparições no misticismo oriental, temos aparições no misticismo ocidental. Krishna Murti Krishna era ele que supostamente deveria se declarar como Messias. Mas agora Maitreya tomou o seu lugar. No Islã temos frutas e vegetais. E quando as pessoas cortam essas frutas, elas encontram dentro delas o nome de Allah. No Irã se conta que em várias partes de algumas cidades, uma imagem de Jesus foi vista. Nas cercas e nas janelas. Assim escreve o periódico do Irã, Akbar, no dia 25 de dezembro de 1995. Em Zeitou, no Egito, as aparições de Maria foram vistas sobre as igrejas e milhares de muçulmanos ficaram assombrados por causa disto. As estátuas começaram a sangrar. O padre Anastácio, um grego ortodoxo, foi um dos primeiros a ver isso. E depois, esta senhora aqui, Amida, uma muçulmana. Ela viu as lágrimas que corriam pelas estátuas e ela disse, era belíssimo, era belíssimo. Benjamin Creme começou a difundir suas histórias do Maitreya e depois disso o Maitreya começou a aparecer. Assim que temos as imagens de Maria, temos a luz que emana das imagens japonesas de Bodhisattva, os milagres do leite no hinduísmo, os milagres muçulmanos e um monte de milagres que de repente ocorrem em todo o mundo. E onde este Maitreya aparece, as águas ficam onduladas. E aqui em Nordenau, na Alemanha, as pessoas estão correndo para pegar água para serem curadas. Cruzes aparecem nas janelas cruzes que ficam permanentemente. Luzes estranhas apareceram sobre as estátuas de Maitreya nos templos orientais. E acontecem sinais interessantes com as mãos dessas estátuas. Estas luzes não estavam aqui. Não havia uma vela ou uma lâmpada que iluminasse. Estava simplesmente sobre os Budas. E depois o senhor Ganesha começou a beber leite, e também as outras estátuas no hinduísmo. As pessoas começaram a lhes dar leite, e o leite era simplesmente absorvido: Bum, desaparecia. Bem, eu sempre digo, é melhor que o Senhor Ganesh assista a uma das minhas conferências sobre saúde. E aqui a outra pequena estátua que bebe leite, de modo que os hindus passaram a dar leite às suas estátuas. E esta criança Asna, uma criança muçulmana, começou a chorar lágrimas de cristal, verdadeiras, e foi investigada pelos médicos. Houve aparições estranhas nas rochas do misticismo. E aqui em seu continente, nas Américas. Bezerros brancos nasceram em 1994 e em 1996, cumprindo as profecias nativas americanas. E quais as chances de que alguma coisa assim aconteça? O cálculo é de uma possibilidade para cada seis a 10 milhões. Por isso, todas essas coisas estão nos dizendo que estamos chegando ao final dos tempos. O Vaticano II. Esta é a porta que comemora o Vaticano II. Que havia afirmado que todas as igrejas podem ficar onde estão, desde que elas aceitem a supremacia papal. E lembrem-se que Dom Bosco havia previsto que o barco do Evangelho ancoraria entre os pilares do catolicismo, a Eucaristia e Maria, e que isto ocorreria um ano antes do final do século. Assim que um ano antes do final do século, 1999, eles tiveram um movimento ecumênico, no qual o Papa foi declarado líder espiritual do mundo. E isto se cumpriu, quer gostemos ou não. E eles estavam prontos para fazer de Maria uma deusa. Quatro milhões de católicos querem que Maria seja divina. E o dogma papal, Maria teria que ser uma deusa, bem, pelo menos foi aprovado, pelo menos verbalmente, pelo Papa. Nossa Senhora de Guadalupe, 1994. As estátuas começaram a chorar óleo. E luzes estranhas começaram a baixar em Guadalupe. Supostamente, o Shekinah, a glória de Deus. E muitas religiões começaram a adorar Maria por causa de todas essas aparições em todo o mundo. E Maria substitui a Mãe Terra nos rituais indígenas. Aqui está a plataforma em Guadalupe, e esta foi a famosa dança do sol que aconteceu em Fátima. O lugar onde a água brotou e milhões de pessoas vêm aos santuários para ser curadas. Entram na água para ser curadas. Agora, este é um ensino muito estranho e nós também o encontramos mencionado na Bíblia. Ali no tanque, o tanque de Betesda, onde havia um homem deitado, e a teoria na qual eles criam era que quando a água do tanque era movida pelo anjo do Senhor, se alguém conseguia entrar no tanque, Bem, esta pessoa era curada e as pessoas diziam: Este versículo nunca deveria estar na Bíblia. Bem, este versículo absolutamente que sim, tinha que estar na Bíblia. Porque o anjo do Senhor que move as águas, e se alguém por acaso está ali dentro, esta era a maneira como eles pensavam. Esta é uma religião babilônica. Esta é a religião de Babilônia. Mas o anjo do Senhor, em forma humana, estava entre eles, Jesus Cristo. E ele entrou nesta situação. E o que ele fez? Ele foi até o homem que estava deitado ali, que havia sido um inválido por todos esses anos, e ele lhe disse: Bem, deixe-me ajudá-lo a entrar nas águas. Eu sou o anjo do Senhor feito carne. E o levou às águas, esperou, fez as águas se moverem e o colocou ali dentro. Foi isso que aconteceu? Não, este não é um relato bíblico, absolutamente. Jesus repreendeu sua ideologia, sua crença nas fábulas, porque Deus não trabalha assim para dar sua graça a uma pessoa movendo as águas por acaso. E assim, as pessoas não têm que entrar na água, as pessoas não têm que fazer peregrinações para serem salvas. Não. Ele reprovou tudo isto. Ele foi até o homem e disse: Queres ser salvo? Queres ser curado? Então, levanta. Toma o teu leito e anda. E isto ocorreu no dia de sábado. E que tumulto causou Jesus eliminando todas essas crenças absurdas com um só milagre? Mas Maria é honrada mais do que Jesus. Isso é certo. Isso é tudo o que vocês vão ver que o Papa fará. E depois, quando ocorreu o processo de Roy contra Wade aqui nos Estados Unidos, sobre o assunto do aborto. A França explorou essa arma nuclear. E na nuvem, as pessoas viram a imagem da cruz e a aparição de Maria, que mirava para baixo até a cruz. E estas são as crianças pequenas de Garabandal, na Espanha, Lúcia e Jacinta, tombadas em um estado de êxtase, tombadas em visão. E notem que seus olhos estão fechados. Isso não é interessante? Todo tipo de coisas interessantes. Crianças pequenas em visão. As mensagens advertem que as pessoas da terra estão se transformando em um mar de libertinagem, confusão moral e espiritualidade profundamente obscura. Se as orientações e conselhos do céu não forem escutados, o Padre Eterno, na Trindade, será deixado sem nenhuma outra alternativa a não ser forçosamente recordar à humanidade suas obrigações por meio do castigo. Vai acontecer uma grande confusão sobre esta terra. Agora, não é estranho que se permita ao mundo fazer todo o mal que queira? Abortos. E a única voz que se escuta a favor da moralidade é a voz de quem? Qual é a única igreja que, com voz alta, diz: Não, não, vocês não podem fazer isso? Roma. Roma. Por isso, todo o carinho vai para Roma. As pessoas já não leem a Bíblia. Elas olham os milagres, os sinais, os portentos de uma voz enganadora. Aqui, Vassula começou a escrever automaticamente com a mão. Mas Deus não atua dessa maneira. Ele não toma sua mão e dita. Mas foi assim que muitos dos escritos da nova era foram criados. E aqui há uma entrevista entre o padre Laurentin e Vassula. Como recebes as mensagens? Elas me são ditadas. Mas você disse que a sua mão se movia de alguma maneira? Sim, isto ocorre de maneira simultânea. Primeiro, ele move a minha mão sem ditar, etc, etc. E depois Maria disse: Haverá um sinal. Esta é Medjugorje, na Iugoslávia. Maria apareceu ali dando mensagens ao mundo, e ela disse: Haverá um sinal que será dado aos ateus. Os fiéis já receberam sinais, e agora haverá um sinal para os ateus. Assim que haverá algum tipo de sinal permanente. E aí estão as criancinhas de Mer Foram elas que tiveram uma visão. Em 7 de dezembro de 1974, Maria se revelou ao padre Gobi, porque ela escolhe os pequeninos. Eu, a mãe da igreja, estou pessoalmente intervindo e começando o meu trabalho de salvação. E eu estou começando da seguinte maneira, com simplicidade. As escondidas. E de uma maneira tão humilde que a maior parte das pessoas nem se dará conta. Mas estes meus filhos sabem que esta sempre foi a maneira em que sua mãe atuou. Como as escondidas. E este é um fenômeno interessante. Como se chama o último livro da Bíblia? O Apocalipse, que quer dizer revelação. Aqui temos duas maneiras de operar e elas são opostas uma à outra. Uma se chama as escondidas e a Bíblia a chama de mistério. Babilônia, a grande. E a outra se chama Apocalipse, revelação. O que Deus quer que você saiba? Fátima, Garabandal, Medjugorje, Argentina. Jesus supostamente disse: Vocês precisam aceitar a minha mãe. Vocês precisam escutar a minha mãe na totalidade de suas mensagens, e as almas virão a mim por meio de seu coração imaculado. Eles colocam a Jesus de lado, os visionários de Medjugorje estas são pequenas aparições aqui de Maria. Ali, outras aparições. Esta aqui aconteceu no Arizona. Um homem viu um arbusto cheio de flores. Sua esposa não conseguia ver as flores. Então, ele tirou uma fotografia para ela. E quando revelaram a foto, não havia flores. Mas estava Maria do Rosário atrás do arbusto. Outra aparição: luzes apareceram sobre as igrejas, em Mediugori. A imagem de Maria apareceu em cima. E havia luz que emanava de suas mãos. Estava em pé sobre a lua. Esta é a imagem básica que sempre aparece. E havia estranhos raios de luz por toda a parte. Aparições estranhas sobre as nuvens, algumas delas muito claras, como esta aqui: Jesus com uma coroa de espinhos, o rosto aparecendo sobre estes lugares. Luzes estranhas por onde as pessoas caminham, pilares de luzes. Esta mulher está parada ao lado de um pilar de luz que não existe. São Francisco é outro que aparece regularmente. O companheiro de quarto de Loyola. E onde os dois jovens aparecem juntos nos sítios, estas luzes estranhas aparecem no céu. As cruzes aparecem no céu. As aparições são vistas e onde elas aparecem, as rosas florescem no meio do inverno. Coisas muito estranhas. Estas luzes aqui baixam do céu como fogo que passa através das pessoas. Eu não sei se vocês conseguem ver bem, mas há um casal jovem que está parado aqui e uma luz que passa por eles como uma flecha e passa por uma Bíblia ou algo que eles têm em sua mão. Passa através disso. E depois, quando eles fazem suas reuniões, estas luzes aparecem no céu de vez em quando, com escritos, aqui como fogo sobre os que participaram. E aqui temos fogo e luz que descem sobre os delegados e entram neles. Agora, se uma pessoa vê estas coisas, o que imaginaria? Estas são coisas realmente fenomenais que estão ocorrendo. Aqui há visões de escritos no céu e de aparições estranhas por todos os lados, onde os jovens se juntam pequenas aparições de Maria. Este aqui é um vulcão que tinha a forma da Virgem e de seu filho. E esta foto foi tirada de um avião. Jesus caminhando nas nuvens. Os anjos da guarda sobre as crianças. Coisas escritas. Jacinta foi uma dessas visionárias. E os escritos apareceram no céu. 1972. Algumas dessas palavras ainda estão sendo interpretadas. Mas eles tiraram fotos assim. Esta, por exemplo, é de um monge da região, em sua roupa de monge, aparentemente subindo uma escada para o céu. Este é um material raro e aqui há uma escada rolante num centro comercial que quando estava fechado, uma das câmeras de segurança filmou Maria que subia a escada rolante. Isto parece até ridículo, mas fica pior. Fica pior. Aqui está Jesus em um tornado. E depois as estátuas que choram. Sangue, óleo, água. Esta aqui é uma estátua muito interessante. Ela é das Filipinas, no ano 1993. E o seu sangue está escorrendo pelo rosto. E aqui temos pétalas pétalas de rosa que caem do céu. E estas estruturas de Jesus como rei. E Maria com a luz que lhe sai dos olhos. Aqui está toda a família de Deus Maria outra vez. Aqui está o rosto de Jesus. Vejam, ali está o nariz, os olhos. E Jesus fazendo este sinal com a mão. E estas formas crescidas na rosa. Não é apenas um desenho que foi feito na rosa. E estas caem do céu nas Filipinas, no dia de Maria. Simplesmente caem do céu e são guardadas como tesouros muito preciosos. Aqui temos a cruz e as mulheres ao redor da cruz, numa pétala de rosa. Aqui duas mulheres e a cruz, e estas são pétalas de rosa que caem do céu. E são muito convincentes para as pessoas que não têm Bíblia. O Pai vai dar um castigo terrível à humanidade. Fogo vai cair do céu e vai eliminar uma grande parte da humanidade. Será que o diabo está esperando alguma catástrofe gigantesca? Grandes luzes aparecerão. Aqui há mais estátuas que choram. Esta aqui com olhos chorando, e em Las Vegas, Nevada, Estados Unidos, uma hora depois de a vigília de oração da meia-noite ter começado, no dia 12 de dezembro de 1994, miraculosamente a estátua de Nossa Senhora de Guadalupe começou outra vez a chorar lágrimas reais. E ela chorou de novo na tarde seguinte, às duas da tarde e às duas e meia. E eles deram o nome à estátua de A Virgem de Las Vegas que Chora. Esta é uma boa cidade para chorar, não é verdade? Bem, eles sabem como organizar um bom show. Periodicamente, esta estátua começa a chorar. Esta estátua aqui pertence a uma senhora que se chama Julia Kim. Ela pertence à igreja católica e recebeu uma estigma. Vocês sabem o que é uma estigma? Uma pessoa estigmatizada é alguém que sangra nas mãos ou que tem as marcas de Cristo. Sangra nos pés ou sofre as agonias de Cristo pelos pecados do mundo. E esta é uma de suas estátuas. E esta aqui também, uma estátua de Cristo que começou a sangrar sangue de verdade. Chegaram até a fazer uma análise. Os grandes estigmatizados do mundo. Esta foi uma das mais famosas dos tempos modernos. Seu nome era Teresa Neumann. Viveu de 1898 a 1962. Na Alemanha, eles dizem que ela nunca se alimentou, nunca dormiu, que ela nunca teve funções corporais por 40 anos. Isso significa que ela nunca foi ao banheiro. Ela só vivia da Eucaristia. Bem, eu não sei se é verdade, isso é o que eles dizem. E ela falou que desastres naturais vão ocorrer nos Estados Unidos. Aqui está ela em suas agonias dos estigmas. Notem o sangue que escorre de seus olhos, que escorre de suas mãos. E depois desses acontecimentos ela teve até cruzes queimadas em seu corpo. Outro famoso estigmatizado foi o padre Pio da Itália, 1887 a 1968. E ele disse que seria mais fácil que o mundo existisse sem o sol do que sem o santo sacrifício da missa. Ali está ele, sangrando nas mãos, e aqui as pessoas o ajudam enquanto celebra a missa. E na própria cidade de Roma, muitas das estátuas com hóstias começaram a sangrar. Sangravam a partir das hóstias. E quando eles celebravam a missa, a própria hóstia se transformou em sangue. Esta aqui, por exemplo, aconteceu em 1991. E aqui está outra que se transformou em coágulo de sangue, enquanto celebravam a missa. E aqui está um sacerdote investigando uma das hóstias. E depois, algo muito assombroso aconteceu. O Papa mesmo estava celebrando a missa. E ele deu a hóstia a Julia Kim. A estigmatizada. Aqui está ele, o Papa João Paulo II, celebrando a missa com Julia Kim, a estigmatizada. E eles tiraram a fotografia na hora em que a hóstia foi colocada em sua língua. E os jornais disseram: o Papa viu a hóstia sangrar. Aqui está a foto. Ela se transformou em um coágulo de sangue em sua boca. Isto é bastante dramático. E a pergunta é: será que vem de Deus ou vem de outro lugar? É bastante dramático. Se você fosse um católico romano e você visse isso acontecer, e se isso fosse toda a sua religião, isto seria convincente. Aqui está, Virginia. Ela é uma estigmatizada. Este sacerdote também é estigmatizado. Esta jovem aqui vive na Irlanda e ela sofre terrivelmente. Ali os seus pés estão sangrando. E suas mãos estão sangrando. E a mesma coisa acontece com a cabeça. Assim, que Julia Kim é uma estigmatizada dos dias presentes, e Cristina Gallagher é outra estigmatizada dos nossos dias. E aqui, Julia Kim está sendo abençoada pelo Papa. Aqui, ela recebe uma medalha da parte do Papa. Ela também tem visões visões que falam sobre a Igreja Católica Romana. Aqui está ela com o anúncio papal, isto é, o representante do Papa. E aqui ela está com o um cardeal nas Filipinas, em 1992. Vejam que não são pessoas de pouca importância no catolicismo romano. Estas pessoas foram abençoadas pelo próprio Papa. Foram honradas pelo próprio Papa. Foram condecoradas pelo próprio Papa com medalhas. Estas são pessoas de importância. Esta mulher aqui é Catalina, da Bolívia. Ela vive na Bolívia, na América do Sul, e ela sofre terrivelmente quando ela recebe os estigmas. Suas pernas incham, suas mãos incham, e ela tem que ficar na cama. E toda vez que ela recebe os estigmas, as estátuas começam a sangrar, e o sangue começa a escorrer de muitos crucifixos que existem nesta região. Esta mulher é da Inglaterra. Ela também recebia escrituras automáticas. Era também estigmatizada. E uma vez ficou muito enferma e acabou morrendo por causa disso. Aqui está outra vez, Cristina Gallagher. E ali ela tem marcas da coroa de espinhos. E esta mulher aqui é a irmã Ana Ali, da Nigéria. Em nossos dias, há um estigmatizado em cada continente. E isto é muito interessante. Cada continente no mundo hoje em dia tem um estigmatizado na Igreja Católica Romana. Algo que nunca havia acontecido na história católica. E esta aqui para mim é a pior, Maria de Damasco. As estátuas aqui começam a sangrar e da maioria delas escorre óleo e analisaram o óleo. É um óleo de azeitona pura. E esta é a jovem que recebe os estigmas nesta região. Seu nome é Mirna Nazur. E ela vive em Damasco e sofre terrivelmente quando recebe os estigmas. Eu quero que vocês olhem atentamente para esta jovem. Ela é muito bonita. Aí está ela. É assim que ela fica quando está normal. E quando ela recebe os estigmas, ela começa a sangrar da fronte. E depois de alguns minutos, ela fica assim. Agora, isto é algo muito impressionante. Mas eu tenho uma pergunta. Se Jesus morreu uma vez para sempre por todos os nossos pecados, será que é necessário que alguém continue a sofrer as dores da crucifixão para que se espie, para que pague os pecados do mundo? Sim ou não? Não, isto não é bíblico. E se não é bíblico, quem está fazendo estas coisas com esta pobre senhorita? Só pode ser Satanás. E eu detesto o que ele faz. Por que será que estas pobres pessoas têm que ser enganadas? Por que será que têm que sofrer assim por nada, quando a verdade poderia libertá-las? Vejam que eu não estou pregando isso contra os católicos. Eu também já fui católico. Eu queria que todos os católicos do mundo escutassem estas conferências. Meu desejo é que todos os católicos do mundo fossem libertados dos sinais e dos portentos e das aparições e das mentiras e das doutrinas enganosas que não conduzem a nada além da morte. Mas por que teriam que ser enganados? Ela sangra dos pés, ela sangra das mãos. Será que isso é justo? Será que é certo? E as estátuas que choram óleo? Estas análises são oficiais. É a forma mais pura de óleo que existe. Nem se consegue extrair de tão puro que é. Esta é outra jovem, está clara. Ela não recebe os estigmas, mas ela passa por grande agonia. E azeite puro escorre do seu pé. É muito difícil explicar isto, não é verdade? Aqui está o óleo que escorre. Ele também foi analisado. Cruzes por todos os lados, pessoas que supostamente foram curadas. Milhões de pessoas que estão fazendo fila para entrar na água. E depois em 1996, a CNN apresentou uma notícia de que a Virgem Maria havia aparecido na fachada principal de um edifício na Flórida. E era um banco, surpreendentemente. E aqui está ela, um quadro permanente de Maria. E estas são as multidões que adoram nesta região. E quando isto aconteceu pela primeira vez, os católicos começaram a rezar o rosário e começaram a falar em línguas. Qualquer um que passasse por aqui começava a falar em línguas. E aqui esta jovem acabou convertida ao catolicismo. E esta forma apareceu em cima, entre essas pessoas. E este é um rosário que apareceu de maneira miraculosa. A foto foi tirada no dia 5 de maio de 1998, em Atlanta, na Geórgia, e uma mulher recentemente convertida chamada Jill de Taylorsville, da Carolina do Norte. Jill foi convertida ao catolicismo pela graça de Deus, por meio da intervenção de nossa Mãe Celestial. E esta foto foi tirada depois de uma palestra que eu apresentei em Atlanta. E eu estava orando por ela e suas medalhas, quando um rosário em forma de coração apareceu entre nós na foto. Assim que estas são aparições de Maria, e os estigmas que estão acontecendo no mundo, por meio disso o catolicismo recebe o crédito como se tivesse o selo divino. Este é o resumo de todas as previsões marianas. Ela diz: o Papa João Paulo II será o último antes dos eventos finais. Isso é interessante. Vocês sabem, um o diabo é um mentiroso, desde o princípio. Assim que eu não levo nenhuma de suas previsões a sério, eu não apostaria a minha vida nelas. Mas, seguramente, se o diabo conseguiu tanto excitamento, se ele tem envidado tantos esforços para enganar as pessoas, algumas dessas coisas devem, de fato, estar planejadas, de modo que vão acontecer de uma forma ou de outra. Mas de vez em quando ele comete um erro. O novo papa será eliminado por um bispo convertido ao islamismo, que vai declarar que ele mesmo é o papa. Bem, ainda não vimos isto. Eu não sei se isto é realidade, se isto vai acontecer ou não. A nova ordem mundial chegará e vai haver um castigo. Eu acho que ele está tentando explicar as pragas que vão cair. Quando ele tiver feito o que ele vai fazer, o verdadeiro papa vai ser restaurado. A igreja vai reinar e Jesus vai voltar. Bem, eu creio que ele vai fazer um decreto de morte em uma dessas aparições. Assim que esta doutrina não é bíblica, está toda ao contrário. E Maria tem que ser a profetisa dos últimos tempos, a Conceição Imaculada, a mãe da igreja, a nova Eva, a rainha do céu, Maria da Assunção, o Santo Rosário, tudo isto, co-redemptrix, mediatrix, advogada, tudo o que Jesus tem que ser, ela é também. E Roma não muda. Roma continua sendo tão conservadora hoje em dia e até mais do que já foi no passado. E você pode examinar toda a doutrina do Catecismo Católico e você vai ver isto. A Igreja, o pilar, a fortaleza da verdade, recebeu este mandamento solene de Cristo, da parte dos apóstolos, para anunciar a verdade salvadora. A Igreja pertence o direito sempre e em toda parte de anunciar os princípios morais inclusive os princípios que pertencem à ordem social e de julgar todo feito entre os homens à medida em que se exige isso em prol dos direitos fundamentais dos seres humanos ou a salvação das almas. O magisterium dos pastores da igreja em assuntos morais se exerce cotidianamente na catequese e na pregação. De geração a geração os pastores Receberam o depósito do ensinamento moral cristão, um depósito formado de um corpo de regras morais características, mandamentos e virtudes que procedem da fé em Cristo. Assim que tradicionalmente o Decálogo dispõe acerca dos princípios da vida moral que são válidos para todos os homens. E agora nós entramos no cerne da questão. Desde quando? E este é o artigo 2065 do Catecismo. Desde a época de Santo Agostinho. E como nós vimos, quem era ele? Um iniciado. Os dez mandamentos têm ocupado um lugar predominante na catequese dos candidatos batismais. O catecismo da igreja, com frequência, expõe os preceitos da moral cristã seguindo a ordem dos dez mandamentos. A divisão e a numeração dos mandamentos têm variado ao longo da história. Este catequismo Segue a divisão dos mandamentos estabelecida por Santo Agostinho. Por quem? Assim que não seguem a Bíblia, seguem a um iniciado. Em Assis, o mundo se entregou ao Papa. Vejam, o Papa vem como irmão do povo e ele coloca o bálsamo do mundo em nosso peito, e os coros de anjos decoram o seu trono com flores. Acreditam nisto? Ele recebeu o título de Homem do Ano. E apareceu no Sinai, e orou no Sinai e disse: os dez mandamentos ainda são vigentes. E Maria, a suposta Maria, revelou ao Padre Gobi o seguinte: Meu Papa João Paulo II, eu te confirmo que este é o Papa do meu decreto, o Papa do qual eu falei às crianças durante as aparições de Fátima. Em outras palavras, este era o Papa que ia cumprir todas as previsões de Fátima. E a última que não era conhecida era que este seria o Papa que sobreviveria a um atentado contra a sua vida. E depois que este Papa cumprir a sua obra, eu virei do céu e receberei seu sacrifício. Então, qual é o remédio do qual Maria fala para o problema que o mundo está enfrentando, todo este caos? Ela diz. Este é o lugar onde vemos muitos dos fatores na raiz dos nossos problemas. Isto é, o mandamento de guardar o sábado. Mas voltemos à nossa pergunta. No Antigo Testamento, se alguém não guardava este dia, este era um dos vários pecados aos quais se podia castigar com a morte. Apesar de não estarmos vivendo sob a lei do Antigo Testamento, há um abuso geral através da cultura cristiana quanto ao sábado. No Ocidente, no Ocidente, nós nos esquecemos de Deus por causa da nossa riqueza. E no Oriente, perdemos a Deus por causa do comunismo e do sofrimento. E nos dois casos, perdemos de vista o sábado. E de que sábado vocês acham que ela está falando? Bem, vamos perguntar para ela. A intenção de Deus para o sábado era que fosse um dia de repouso que honrasse a Deus por meio da adoração, da conversa, do ensino, do louvor. Hoje em dia se uma pessoa se incomoda em ir à igreja, o domingo mesmo assim se converteu em uma rotina com os fins de recreação, televisão, eventos atléticos, compras, etc, etc. E depois continua falando sobre o que as pessoas fazem nesse dia em particular. E aí ela fala de mediogorie e dos mandamentos. Queridos filhos, hoje também quero lhes dizer: eu estou com vocês nestes dias agitados nos quais Satanás deseja destruir a todos. E vocês se lembram de quem no ocultismo está por trás deste nome? Ele quer destruir a tudo que eu e meu filho Jesus estamos construindo. E de maneira especial, ele deseja destruir as almas. Ele deseja conduzi-los o mais distante possível da vida cristã e também dos mandamentos. Satanás deseja destruir tudo que é santo em vocês e ao redor de vocês. Por isso, filhinhos, orem, orem. Orem para que possam ser capazes de entender tudo que Deus está dando por intermédio de minha vinda. A vinda é de quem? É Maria que vem. Assim que a Igreja Adventista do Sétimo Dia diz: guardem os mandamentos de Deus. E a Igreja Católica por meio de seus visionários está dizendo: guardem os mandamentos de Roma. Não é isso que está acontecendo? E o Papa diz: certifiquem-se de que ninguém tenha que trabalhar no domingo, porque este tem que ser celebrado como o dia do Senhor. E vocês percebem que o sábado está se convertendo num assunto importante, que determina se reconhecemos a autoridade de Deus ou não. Não, não é apenas uma questão de um dia, é uma questão de autoridade. Na plenitude dos tempos, vem um movimento e diz: guardem os mandamentos de Deus. E este movimento eleva o sábado, a igreja adventista do sétimo dia. Ao mesmo tempo, Maria aparece e diz: Satanás está solto no planeta. Guardem o sábado da igreja. Pregam a mesma coisa, mas de duas perspectivas diferentes. E esta é a escolha de vocês. Que perspectiva querem seguir? E o único apoio que tem para esta doutrina são os sinais, os portentos, as aparições, as estátuas que sangram e as pessoas que sofrem. Este é o apoio que tem. Do outro lado, o apoio é, assim diz o Senhor. Esta é uma escolha, uma decisão que o mundo tem que tomar. E assim que não é surpreendente que nesta reunião de todas as religiões, da qual nós já falamos, que serão os cristãos fundamentalistas que serão condenados e que serão declarados extremistas, perigosos e cheios de ódio. Aqui está o Papa João Paulo II numa cova mariana, orando. Orando em um dos lugares onde ela apareceu. E isto é fascinante. Este é o avião do Papa, da TWA, com esta luz que brilha sobre ele. E Roma diz que é a glória do Shekinah. No dia 30 de julho de 1986, nossa mãe bendita explicou outro de seus papéis por meio do Padre Gobi. Este é o momento para que todos tomem refúgio em mim, porque eu sou a arca do Novo Testamento. No tempo de Noé, imediatamente antes do dilúvio, eles, que o Senhor havia destinado a sobreviver a seu terrível castigo, entraram na arca. E agora, em seu próprio tempo, eu estou convidando a todos os meus filhos amados a que entrem na arca do Novo Testamento, que eu construí no meu coração imaculado para vocês, para que sejam auxiliados por mim, a fim de levar a carga sangrenta da grande provação que precede a vinda do Dia do Senhor. Não procurem em nenhum outro lugar. Está sucedendo hoje em dia o que sucedeu nos dias do dilúvio. Bem, o outro lado ensina a mesma coisa e diz. Há uma arca, uma construção. Deus está chamando um povo que tenha um relacionamento com Ele. Ou você entra nesta arca que guarda os mandamentos de Deus e tem o testemunho de Jesus, ou você entra na outra arca. Qual delas pertence a Deus? Em João 14, 6 está escrito: Jesus lhe disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. E em Josué 24, 15 está escrito: Escolhei hoje a quem sirvais. Se aos deuses a quem serviram os vossos pais quando estiveram do outro lado do rio, os deuses dos amorreus em cuja terra habitais, mas eu e minha casa serviremos o Senhor. Assim que esta é a decisão que temos que tomar. Duas arcas. Qual vamos escolher? A escolha é sua. Muito obrigado.